Paraopeba, a Gel Agropecuária. Obrigado aí por nos receber aqui. E hoje a gente queria falar um pouquinho desse leilão, um leilão prêmio. Tem tudo a ver com exatamente com uma das atividades que vocês desenvolvem aqui. E abrindo aqui o programa, eu queria que você contextualizasse a produção num todo. Aqui a fazenda da Gel Agropecuária, nós temos 4 atividades nela. Tem uma atividade de confinamento, tem uma atividade do manga larga machador, tem uma atividade da grama esmeralda, que hoje é o maior projeto extensivo do Brasil, numa região só, e tem uma produção de milho para grãos e milho para silagem. Então, uma fazenda com 3.100 hectares hoje, uma fazenda altamente produtiva, nós temos hoje uma área de 1.680 hectares irrigadas, com 36 pivôs centrais, e é uma fazenda muito produtiva por hectare. A produção de vocês não se restringe também a essa fazenda, mas no norte de Minas também, né? Também, nós temos um projeto no norte de Minas, de pecuária extensiva, confinamento, e temos também a parte de reflorestamento. Magel, hoje esse leilão aqui, eu sei que você participou ativamente aqui da produção aqui, contextualize aqui o nosso telespectador do que acontece, qual é o diferencial, mesmo porque é um leilão fechado, não é isso? Sim. Né? Bom dia, Paulo. Hoje nós estamos fazendo um evento aqui na Geagropecuária, onde a gente está apresentando os melhores da genética do manga larga machador, onde a gente desenvolve aqui com critério de profissionalismo, desempenho, qualidade. Estamos aqui para apresentar os melhores animais a esse evento. Tá, e com várias atrações paralelas aí também, né? Com Quem certeza. Vem, os convidados hoje, independente do cavalo, tem um entretenimento, um dia de entretenimento e termina num show aí. Com Uma certeza. Moça pouco conhecida, quem que é ela mesmo? A Paula Fernandes é a artista que vai nos apresentar hoje. É uma artista que já tem um histórico da marca também e dos leilões de cavalo. Acho que vai ser muito interessante, muito bacana aqui para o evento. Ok. Argel, o que mais você colocaria aqui dentro desse contexto aqui? Primeiro evento que nós estamos fazendo depois da pandemia. Todo ano a gente faz um evento desse e recebe também outros amigos que não são criadores, que têm outras atividades. Espero que todos gostem e a gente está aqui de portas abertas para receber todos. Ok. Muito obrigado a vocês aí. Rogério, me conte tudo, não me esconda nada. Esses animais aqui, em dois tempos aqui. Primeiro vamos falar aqui dos mangalargas, que tem uma genética toda especial aqui também. E também queria saber dos boizinhos que estão ali confinados ali. E que você que é o expert aqui, dá uma leitura aqui para o meu telespectador aqui. O Argel sempre teve uma paixão muito grande pelo mangalarga, sabe? E há 12 anos atrás, ele iniciou a seleção de mangalarga puro, manga larga machador, e daí nós começamos a fazer um evento aqui que chamava Prime das Raças, que era o Nelore, o Guzerá e o manga larga machador. Tá. E confinamento, né, o gado? Temos um confinamento aqui. É o Anjos, né? Nós temos um confinamento aqui, onde nós estamos uma parte com animais meio sangue Angus, Nelore, que nós estamos tendo um ganho de peso diário bem acima do esperado, estamos aí com 1,8 kg a quase 2 kg, ganho diário, e também temos a parte de Nelore também que acompanha meio sangue Angus. Além de também confinar o Nelore, a fêmea Nelore, para a reprodução. Ok. E para fechar aqui, grama aqui, o que, que é isso? Daqui vai para tudo que é canto aí do Brasil, como é que é? Qual a produção? Dá um número aqui para o meu telespectador aqui. Ah, grama tem a vontade. Esse grama é outra paixão que nós temos. São quantos pivôs que tem aqui? Nós temos hoje 36 pivôs. É brincadeira, gigante, redondo. Redondo. Que dá lugar, então nós temos 36 pivôs, onde nós estamos produzindo grama e milho. Grande produção também. O milho, grande produção. Nós temos o milho, onde nós fazemos uma parte de silagem e também uma parte de grãos. Ok.
E estamos também com, assim, alcançando uma produtividade bem acima do esperado, bem acima da média nacional. Ok, parabéns pelo seu trabalho aí. Muito obrigado. Um abraço, um abraço. Joyce, 12 anos à frente desse evento, que é? Como é que é preparar essa estrutura? E pergunto mais ainda, que o resultado, depois de 2 anos de pandemia, o resultado saiu melhor do que a encomenda? Isso é o pessoal do bairro que está falando aí. Com certeza, sim. É uma responsabilidade muito grande preparar um evento desse porte, e ainda mais para Argel, né? Que é uma pessoa de um extremo bom gosto. E a gente sempre procura inovar e melhorar cada ano para receber com muita alegria esse público maravilhoso. Quem está junto aí? Estou vendo ali tem a Mitsubishi. Tem vários parceiros, Mitsubishi, Midcar, Talento, Provence, a B Bonita, que está conosco também, tem o Purupito, a Vanguard e... Está me dando um pouquinho de fome, não sei se é o frio um pouco, o que nós vamos degustar aqui hoje? Temos que mostrar ali. Diz que tem uma carne especial hoje, como é que é? Tem uma costela super bacana, tem uns porcos sendo assados ali, numas churrasqueiras bem bacanas. E um buffet constante durante o dia, com muitos coquetéis e muita alegria. Fechando tudo com show. Com show de Paula Fernandes. Salim, a gente vendo essa festa, a gente vendo a pujança do nosso anfitrião aqui hoje, o Argel Gel, é mais do que não parar de pedalar, acreditar, né, e fazer, né? E é possível ser feito, né? Exato, o Brasil é um país de oportunidades. Todos os empreendedores no Brasil têm proporcionado geração de riqueza e de emprego. O Argel é um exemplo, é um empreendedor nato, tem diversos empreendimentos. E a maravilha desse espaço e a produtividade desse espaço mostra quem que o Argel é. O Brasil precisa de mais empreendedores que possam realmente construir os alicerces de um país capitalista. Senador, eu estava conversando com o senhor novo ali que eu não conhecia, chamado Salim Matar. Acho que você conhece, né? Já ouviu falar dele, né? Salim Matar, né? Conheço. Ele está falando que o Brasil precisa de homens como esse aqui também, que eu estou conhecendo aqui hoje, o tal de Argel Gel. É isso que Minas Gerais precisa, isso que leva o nosso nome muito além das montanhas, né? Exatamente. Nós estamos precisando de empreendedores, de pessoas do bem que cumpram a lei e que queiram o desenvolvimento, geração de emprego. O que o mineiro mais precisa hoje é de um emprego e de dignidade. Eu sempre menciono que ninguém quer viver às custas de cesta básica e de auxílio emergencial. Querem sim ter um salário no final do mês. Hoje nós geramos direto 320 empregos direto na fazenda. E temos também um que foi montado há pouco tempo em Paropeba. O prefeito está super satisfeito. Já estamos aqui na região há 30 anos. E praticamente hoje nós somos o maior empreendedor aqui e também em número de empregados, direto e indiretamente também. É isso aí, público e privado, lado a lado. Parabéns para vocês. Obrigado. Isso aí. Abração. Obrigado.